E aí, criançada, esse vídeo vai pro YouTube, hein? YouTube, hein? Gente, alguém pega o meu prato. E aí, Cã? Tá legal aí, meu? Não, agora. Tá boa a fogueira aí, Magrela? Tá calor aí? Ah, um pouco. Tá. Aí sim, hein? Gente, como fazer... como fazer... Ó, eu vou Te ensinar. ferraram, hein, Cláudio? A fazer marshmallow. É, você pega o marshmallow. Deixa eu ver como é que ele tá antes e depois do fogo. Tá, olha, gente. Deixa eu ver como é que é o aspecto dele antes. Olha, marshmallow do dia. Então, É, daí do pega dia. um galho. Ei, cara, eu tô me pintando aqui de dar nome. Tá, pai? Tá filmando? Tô filmando, vai. Olha que me pegou fogo. Agora, pera aí. Caiu o meu. Ele está pronto. Nossa, filha, como ficou saboroso. Come aí, meu amor. Vai canal. Vai, isso aqui é pouco. O telefone ali só me... Ah, caiu. Aqueles que eu não sei.